Polícia. Bom, partiu pra mais uma patrulha. Belas viaturas, né, cara? Temos aqui. Bom, hoje vamos fazer patrulha de Jaguar, cara. Olha que lindo esse Jaguar. Jaguar XF. Bonito viatura, hein, pessoal? Olha aí em primeira pessoa. Show, hein? Vamos lá. Vamos pras ruas, cara. Vamos ver o que rola hoje. Oh! Units reporting a homicide in Rancho. Gunshots reported. Aonde, cara? Ah, ali na frente, mano. Tentativa de homicídio, pessoal. Não vai fugir não, malucão. Fica no chão, fica no chão. Deita, cara, vai. Ó, tá chegando apoio aí. Evitamos uma tentativa de homicídio aqui. Bom, vamos levar, vai, evita. Porra, cara, não bate na minha viatura, velho. Bom, vamos lá ver esse cara, vai. Estamos do lado do DP praticamente. Bah, maluco, entra aí, vai. Nossa, que jumento batendo na viatura ali. Magrelão. Bom, pessoal, vamos nessa. Já fizemos a primeira prisão do dia aí. Jumento, velho. Não escuta a sirene, mano. Vamos levar, vai. Qual é o nome dele? Brad Sims. Vem, cara. Fica nessa primeira cela mesmo. Lá vem ele, ó. Bom, maluco, entra logo, cara. Entra logo, velho, vai. Vem, mano, desculpa com a paciência com você, vai. Ah, pensei. Bom, pessoal, partiu. Opa, bora acender, vai. Bom, foi passar ali uma ocorrência do cachorro que tá atacando pessoas aqui na região. Vamos fazer o patrulhamento aqui e ver se a gente localiza esse cachorro aí. Espero que seja manso, né, mano? Cara, provavelmente tá aqui nesse parque. Ó. Escutei latido, mano. Cara. Eu escutei um latido, mas não tô localizando o cachorro, velho. Ah, achei. Nossa, mano. É um Rottweiler, velho. Ah, é mansinho, cara. Eita, Tó. Parece o Chop, né? Sai da calçada. Sai da rua. Vem pra calçada, vem. Ah, mano. O cachorro é mansinho, cara. Provavelmente tá perdido aí. Ou é da região aqui mesmo? Bom, já reportei pra Central Código 4. O cachorro é manso, né, cara? Possivelmente fugiu de uma casa aqui da vizinhança. Não tem como... A gente não precisa chamar a carrocinha pra vir buscar, né, cara? Sem motivo, pessoal. Vamos seguindo aí. Opa, bora. Bora, mano. Agora partiu passão agora, velho. Tô correndo um furto em uma loja aqui. É um posto de combustível aí.
Ó, o cara tá fugindo, hein? Nossa, tá fugindo pra lá, mano. Olha o segurança aí, ó. Olha o maluco ali já, hein? É esse indivíduo aqui, ó. Toma, tropeçou, seu trouxa. Vai, mano, parou. Vai pro chão. Vai pro chão, maluco, ó. Uou, uou. Sai fora, seu otário. Porra, mano. Perdi meu chapéu, cara. Tô mostrando a careca agora. Olá, mano. Bom, aí é o segurança da loja, né, mano? Vamos lá falar com a vítima. Pô, segurança armada, hein? Enfim, né? O indivíduo já tava rendido, na verdade, né, mano? Esse otário aqui que partiu pra cima aí. Sai, véi. Vamos lá falar com a vítima aí, pessoal. Devia ser algum policial apaisano, né, véi? Ou um policial fazendo bico de segurança aqui na loja, né, mano? Opa! Caramba, tá dando umas travadinhas, cara. Eu já vou ver aí. Deixa eu finalizar essa ocorrência aí. Possivelmente, né, cara? Como essa região aqui é perigosa, você já conhece. Eu já tive problemas aqui nesse posto. Vocês viram, né? O maluco veio me atacar ali, né? Provavelmente é um policial que faz bico de segurança nessa loja, né, mano? Pra tá armado pelo jeito ali. Vamos lá falar com o lojista aí. Opa, senhor. O indivíduo já tá na mão, tá? Não se preocupe, a gente vai estar na redondeza aí. Se precisar da polícia, é só ligar, hein? Vamos lá. Bom, pessoal, vou dar uma olhadinha aqui porque tá dando umas travadinhas rapidão. Senão eu reinicio o jogo. Opa! Ô, louco, mano, tem um palhaço ali, cara. Pra variar, né? Ok, não vou prender ele não, cara. Nossa, caramba, velho. Ó, ó. Ui, mano, não vai ter filho, cara. Ó, velho. O palhaço aparentemente... Eu não ia prender porque ele não tava com nenhuma arma à vista, né, cara. Não é proibido você andar na rua de palhaço, né, velho? Eu tava assistindo a briga, mas o indivíduo tava armado mesmo, cara. Ele tava com uma faca aí, né? Solicitar o IML aí. Acabei baleando ele, né, cara? Solicitar uma ambulância também. Pra esse maluco aí que tomou uma coronhada. Lugar bizarro, né, cara? Essa região aqui é foda, velho. Ó, já chegou a ambulância e o IML aí no local. Fazendo a segurança aqui do local, né? Stay calm. I can save you. Ih, maluco, morreu também, ó. I'm here. It's gonna be okay. Do not panic. Help has arrived. Okay. Attention unit 1, Lincoln 18. We have a 1099. Bom, vamos seguir nossa patrulha aí. Tá, vamos patrulhar aqui a Grove Street, né? Tá que chique, né, mano? Um Audi RS aí. Bah, mano. Sai da frente, cara. Vários indivíduos de gangue aí. Será que eles vão partir pro confronto, cara?
Vamos ver, pessoal, vamos ver. E aí, mano? Oh, nossa, quantos, cara. Caraca, mano, lá vem os caras, velho. Hora errada pra recarregar, mano. Vem, vagabundo, vem, cai pra cima, mano. Cai pra cima, vagabundagem. Nossa, tem um maluco ali em cima, velho. Toma. Boa, mano. Chegou meu reforço aí, ó. Caraca, mano, chegou a van cheia de policiais, ó. Vamos, vamos, mano. Cadê esse maluco, velho? Boa, pegamos, hein. Nossa, o cara tava em cima do telhado. Caramba, mano, a quantidade de policiais que chegou na van, mano. Cadê a van, mano? Mas vocês viram? Nossa, os policiais no telhado, velho. Vamos subir também, vai. Caraca, velho. Boa, mano. Quem manda aqui nesse negócio é a gente, velho. Tomamos uma região aí, pessoal. Olha aí. Já era, a região é nossa, mano. Tem que marcar presença aqui no território, né, cara? Confrontozinho com a gangue aí. Bom, vamos nessa que já chegou outra ocorrência aí, pessoal. Chegou uma ocorrência de um possível sequestro em andamento. Vamos encostar lá. Falei, né, pra vocês que essa região aqui é problemática, cara. Nossa, já tá rolando outra perseguição aqui, mano. Bom, mas vamos ficar na nossa ocorrência aí. Bom, eu já dei ordem de parada aí. Cara, eu acho que não procede não, hein? A moça tá sozinha. Vamos averiguar, né, pessoal? Puxar logo a placa do veículo aí. Tem que estar dentro do carro, mano. Uou, uou, uou. Desce, mulher, desce, desce. Vai pro chão, pro chão. Pro chão, vai. Procede, pessoal. Procede realmente, ó. Olha aí. Ela tá com mandado de prisão, o veículo tá irregular. Vou solicitar uma viatura pra conduzir aí. Bom, a denúncia de sequestro que foi passada inicialmente não procede, né, cara? Vocês estão vendo, não tem ninguém, né? Porém, quando eu fui consultar aí os documentos, ela já ia... Ela ia dar fuga, né, mano? A sorte que eu consegui abordar ela aqui, né, velho? Ela bateu aqui no muro e não consegui sair. Rapaz, que vadia gostosa, hein, velho? Oh. Olá, mano. Screw you. Vai, ô marmita de bandido. Vaza daqui, vai. Mais uma ocorrência bem sucedida aí, hein, pessoal. Já solicitei um guincho. Vamos fazer a segurança aqui do local enquanto o guincho não chega, né, velho. Porra, perto desse lixo tá foda. Com essas moscas aí.
Bom, a mina vai ser conduzida aí ainda. Cadê o guincho, velho? O pontinho azul tá chegando ali, ó. Bom, pessoal, vamos nessa, cara. Também não posso ficar muito tempo aqui não, né, velho? Cadê? Nossa, pessoal. Ó, o guincho já tá chegando aí. Nossa. Caramba. Atira, velho. Vou morrer. Toma. Nossa, velho. Quase morri aqui, cara. Olha isso, mano. A mina tava bem armada, hein? All units, terrorist activity in Banning. Caramba, pessoal, vamos... Nossa, mano, tá muito violento aqui, cara. Olha isso, nossa, velho. É ocorrência atrás de ocorrência, pessoal. Vamos nessa. Bom, acabamos de sair dessa ocorrência. Tem uma mulher armada aqui. E já chegou um possível ataque terrorista aqui, né, velho. Caramba, mano, fica de longe, fica de longe. Nossa. Caramba, vai explodir meu carro não, velho. Fica de longe. Uou, abaixa, abaixa. Caramba, velho. Nossa, maluco. Caramba, velho. Ó, aparentemente tem mais um indivíduo ali, hein. Nossa, velho. Tome. Vai morrer atropelado, velho. Já era. Nossa, velho. Três indivíduos, pessoal. Tudo com lança-granada aqui, né, mano? A vulgo bazuca. Olha isso, velho. Nossa. Ó, os malucos fantasia de ET, cara. Meu Deus, hein? Que doentio, velho. Bom, os bombeiros já chegou aí. Pra apagar o fogo ali, né? Solicitar os legistas aí. Ó, dois indivíduos fantasiados de ET. Cadê o outro? Ó, o outro aqui. Que bizarro, cara. Vamos acompanhar o trabalho aí dos bombeiros. Felizmente o policial aqui acabou falecendo, né, mano? Explodiram o veículo dele. Por isso que eu parei bem longe, cara. Pra não ter esse risco, né, mano? E foi, deu certo, né? Caraca, velho. Eu nunca tinha pego esse tipo de ocorrência, não. Hein? Fazia mó tempo, velho. Enfim, vambora, velho. Vamos que já chegou outra ocorrência aí. Que hoje tá violento, pessoal. Não para, cara. Ocorrência atrás de ocorrência. Bom, a perícia já chegou aí pra recolher o corpo, o IML, né? Vamos lá que estou solicitando nosso apoio aí para uma abordagem de trânsito. Caramba, aquela mulher que a gente matou aqui provavelmente estava junto com ele, né, velho? Eita. Sai daí, velho. Sabe que eu me perdi aqui, mano? Tava indo para contramão, velho. Viajei legal. Olha que bonita a viatura, hein? Nossa, velho, a gente vai ter que dar a volta aqui nos viadutos, cara. Tem que dar uma roubadinha aqui. Mano, tá... tá bem violento o episódio de hoje, pessoal. Já tá com muita ação e muita troca de tiro, cara. Uou. Bom, chegamos aí. De um tiroteio com o gangue, a gente já foi pra mais duas, né, cara? Deixa eu pegar minha... Aí. E aí, mano? O que tá acontecendo aí, velho?
Ok, o dono tá com mandado de prisão aí. Vai, mano, a ocorrência é sua, eu te dou cobertura, vai, pode ir, vai. Bah, mano, precisa se cagar não, cara, eu te dou cobertura, vai, vai de boa, mano. Bora, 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 bora. Nossa. Vai, cara, vai, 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 vai. Caramba, o policial foi atropelado, velho. É por isso que eu me escondi atrás da porta, né, velho? Eu já sabia que o pessoal ia fugir ali. Bom, pessoal, já solicitei o apoio aéreo aí, que é essencial aí. Ó lá. Já tá no encalço do indivíduo, vamos encostar lá, ó. E novamente, estamos voltando aqui pra quebrada, né, velho? Dessa vez não vou trocar tiro com a gangue, não, aí. Os caras já se ligaram da região, né, mano? O bairro pode ser tomado por gangue, mas quem manda aqui é a gente, mano. Qualquer momento que a gente quiser invadir, a gente invade. Toma. Como vocês se perceberam, né, mano? Solicitei só um apoio e chegou uma van. Lotada. Já era, já era. Desceu. Desce, mulher. Puxão. Vai, puxão. Bandida gostosinha, velho. Mais uma. Vai pro chão, vai, vai. Vamos meter nela, pessoal. Meter a algema, cara. Só está uma viatura aí. Chegou? Chegou rápido, hein? Deixa eu tirar minha viatura aqui do meio, né? Vamos. Hello. Stupid ass. Boa. Valeu, cara. Cadê o guincho? O guincho tá preso aqui, velho. Bom, pessoal, vamos finalizar com o. Mais uma ocorrência de cão aí. Eita, velho. Deixa eu marcar aqui no mapa. Ok, o possível local. Vamos lá, deslocando aí código 2. Sai, velho. Bom, pessoal, a denúncia aí. E que tem um cachorro que tá... Tá causando problemas aí na rua, né, mano? Provavelmente é um cachorro perdido, né? Que o pessoal tá assustado aí. A gente já pegou uma ocorrência dessa hoje. Foi aquele Rottweiler. Mas o cãozinho era manso, né? Vamos averiguar esse aqui, cara. Se o cão tiver colocando em risco aí os transeuntes, né, mano? A gente tem que tomar medidas mais sérias. Tipo, se ele me atacar, infelizmente, né, mano? Tem que atirar nele, né, velho? Mas... Se não, a gente chama o carro assim aí. Bom, amigão, abre aí, cara. Vamos lá, pessoal. Cara, como é que eu vou achar esse cachorro aqui no escuro, velho? Bom, se o cachorro não estiver por aqui por baixo, deve estar na ponte, cara. Ah, tá ali. Parece ser manso. Ah, é mansinho, cara. Tá, mas... Vamos chamar a carrocinha pra levar aí. Vamos deixar o bichinho preso não aqui, né, cara? Aqui tá perigoso pra ele aí, cair no mar aqui. Bom, já chamei um veículo aí especializado, né, pra fazer o transporte dele. É isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa aquele like, até o próximo, valeu, falou! You said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no
secret. I wanna know, was it serious? I need it clear, my best friend. Is it easy to show with the weight of the world on my shoulders? I know I told you. It's the best light I know. It's not a game that I am playing. All my feeling, I don't know what's right. I'll find the best way, I think that I might. I know you're mad.